Washington, ali no shopping, comprar uma camisa branca, porque eu só tenho roupa preta, velho. E pataquada, vai passar no novo, não vou passar de camisa branca, porque eu quero paz. E aí, como é que vocês estão, gente? Vem com a gente, vem com a dona, dormiram bem, acordaram bem, acordei tarde hoje. Vou comprar uma camisa branca ali, porque eu tô sem roupa nenhuma branca pra usar no novo. E é isso aí, gente. Um cheiro e um amasso. Pra 50 milhões de bolsa na Lapa. Oxe. Você acha que quem vai comprar isso aí, meu amigo? Oxe. Tu não tem noção das coisas, não. Esse dia foi o feijão, ele veio comigo comprar o feijão. O feijão, tá vendo o feijão aí? Tô vendo, olha o feijão aqui, ó. Vem cá. Não, onde? Olha pra cá, aqui. R$7,29. R$7,29. E nem do bom é, ó. E nem do bom, feijão miserável. Que negócio de 29 é mole, rapaz. Bora lá, parte do açúcar. Quanto tá o açúcar? R$2,99. Era R$1 antigamente. Era um e pouco, rapaz. Querem botar pra alinhar? Querem botar pra alinhar no nosso bolso esses de dentro? Vamos lá. Arroz, quanto é? R$5,19. É mole, rapaz. Eu tinha melhor 2,50, né? Cadê? Nem aqui, bom, é? É do pop. Nem do bom, hein? E nem é barborizado. O Kisuke. Antigamente era um e pouco. O mancha pulmão tá caro. O governo tá botando pra alinhar, né, minha querida? Com certeza. O governo tá botando pra torar no nosso rabo. E esse Kisuke... Sobre esse Kisuke nojento? Calma, sobre mãe, isso? Calma, negócio. Tá nervoso, calma, você tá. Bora prosseguir. Calma. O que é que tem mais aqui? Tudo caro, o governo tá botando pra alinhar água e tá. E a quanto é que tá? Mas o auxílio dá, não dá pra comprar auxílio? Não, não dá, não. Não dá, não. O AB, a gente dá prioridade à nossa casa. Não, moça. Cortou pela metade, acabou. Tão botando pra alinhar, é isso, minha filha, tá botando pra alinhar. E a gente que é dona de casa, pega pra nós, né? Bora adiantar. Aqui, farinha de cuscuz. Quanto é que tá? R$1,57. Era R$1,30. Gente, aí teve que sair do mercado aqui que o segurança reclamou. Pô, pare com isso, ué. As verdades tem que ser ditas. Tá, que a gente tá mexendo com a crise econômica, a gente tá mexendo com o nosso bolso de água. Calma, pô. Calma, foi expulso do mercado, ué. Comprar açougue agora, por causa de você. Me liga. Oxe, será? Me liga, viu? Se fretando com as meninas? Porque o Cerol não tá aqui. Ele grava tudo, Deus abençoe. Ele nem gosta, a cara dele, ele fica logo nervoso. Eu, hein? Ele não te dá atenção, né? Vou fazer uma arte, vou até prosseguir aqui. Calma, não. Ó, vai enfrentar com outra pessoa na frente dele. Mas se eu sou solteiro, velho. Solteiro, mas ele, solteiro. Ele é doido por você. Pra esse celular, hein? Hã? Pra esse celular. Pra tirar uma foto. Não. É seus filhos, tu, né? Não. Misericórdia. Pelo amor de Deus. É isso. Eu também sou filho dela. É tanto filho eu assim. Sou filho dela. Não, meu filho só tem. Bora, vai tirar a foto. Rapaz, chega, ficou vermelhinho aqui já. A bochecha vermelha. Vocês estão conversando sobre o que aqui olhando pra lá? Sobre o ferry. O que é que tem o ferry? Bora pular ali. O quê? Bora pular ali. Eu não, tá entendendo? Pra gente se estrepar toda. Oxi, pular. Oxi. Ele pegando você? O que foi isso? O que é o que eu tô fazendo? Eu não sei o que eu tô fazendo.